Começar, amigo. Volante. Domina a bola, volante. Toca a bola. Pro Gelson Martins. Domina, toca pro Fofano. Fofano acha o Ben Yedder. O Ben Yedder vem o Fofano. Vai lá, vem o golo, olha ele. Ele goza. A bola, volante. Recebeu, tocou o Ben Yedder. O juiz manda seguir o jogo. Segue. E lá vem Manchester United. Lá vem Manchester United. Ele é perigoso. Bate no goleiro ali. Tira a bola. Vai dominando o Ajax, saindo com o Caio Henrique. Golovin, domina Golovin. Recebe, traz a bola, traz pro meio, é. Pediu, recebeu. Olha o bolo, dominou. Vai passar, não passou. Mendé pediu, Fofana, girou, trouxe pro meio. Tira ali de qualquer maneira, Varane. Lá vem o Manchester. Dominou. Tocou. Recebe, traz a bola de novo. Dominou. Recebeu. Caralho, não vi esse passe, mano. Caralho.
Transcrição e Legendas.